Segundo informações da representante da empresa Apoena, o ofício foi encaminhado no início do ano de 2018, passou por uma avaliação e ontem foi dia da entrega da solicitação, um ar-condicionado e ainda um equipamento para aplicação de adesivos em roupas e objetos. Segundo Roseli Rodrigues, essa foi a forma que a Apoena encontrou para ajudar a APAE. E a gente ficou muito feliz em poder atender, primeiro porque é uma necessidade, a questão do ar-condicionado, tem uma sala que atende crianças, os menores, e realmente estava precisando. E em segundo lugar é a questão da prensa, porque vai ajudar a instituição, a APAE, a gerar recursos. Eles vão conseguir produzir brindes como camiseta, caneca, né, temáticos, e conseguir comercializar isso quando vier um visitante. Então é uma forma de garantir recursos financeiros para a instituição durante um bom tempo. Esse tipo de pedido chega sempre à Apoena? Bastante, bastante. A gente sabe muitos ofícios durante o ano e isso motivou a gente a criar um programa. A gente vai lançar um programa em janeiro. Então, em outra ocasião, eu vou falar mais detalhes e vou instruir as instituições a como inscrever para a gente conseguir mapear esses projetos e poder apoiar na forma de comprar equipamentos, como a gente está fazendo aqui hoje, ou com a contratação de serviços, de consultoria. Mas a gente está focando em projetos e iniciativas sustentáveis, de longo prazo, né, que gerem recursos para as instituições. Rose, presente de Natal para a instituição? Sim, chegou num ótimo momento, né? Fizemos esse projeto no início de 2018, ficamos mantendo contato durante todo o ano com a Roseli e agora tivemos esse prazer de receber a nossa tão sonhada máquina de sublimação, que é para gerar mais gerar uma renda para a instituição, trazer alegria para as nossas crianças através da venda dos produtos e também refrescar o berçário com o nosso ar-condicionado. Teremos um 2019 bem fresco. Agora, no caso da prensa, já tem uma estratégia para a utilização da mesma? Ainda não. A gente vai ver como é essa máquina que chegou para a gente, se ela é de fácil manuseio, assim como nós pedimos. E através do professor, né, que já sabe mexer, que já trabalhou com isso, a gente vai organizar no início do ano, né, na semana pedagógica, e bolar uma estratégia de como vai funcionar com os alunos.